Tá bonito? Obrigada, chefe. A ideia é boa. Você acha que foi certa a escolha do caju? Eu acho que combina, chefe, com feijão. As coisas simples da vida são as melhores, né? Concordo plenamente. O coração se enche de paz. Todo o peso que tá nas minhas costas vai assim. Tô curioso pela feijoada vegana. Espero que goste. Um alho inteiro, hein? Falha minha, chefe. Um dente de alho ali no meio da minha farofa, minhas chances diminuíram bastante. Caroline, a vinagrete de feijão faltou tempero e ela podia estar mais molhadinha. Eu acho que a Helena tem razão, só que é a forma como a gente come, entendeu? Na Paraíba. Jefferson, gostei do teu tempero, gostei dessa mistura do maracujá, esse toquezinho de limão. Tá muito, muito saborosa a tua comida. Esse caçurê. De feijão branco com fruto do mato. Eu gostei muito do feijão com a tomate. Obrigada, chefe. Esse tomate com feijão, essa cara, tá muito gostoso. Muito obrigada, chefe. Feijoada que não é feijoada, porém ela tá saborosa. Comi um dente de alho inteiro aí, mano. Sorte que ele tava cozido. Eu não tô falando com ele agora. Caroline, eu amei o seu prato. Obrigada. O cuscuzinho. Me lembrou uma comida de praia, assim, que a gente toma uma caipirinha, um pagodinho, sabe? Então achei uma delícia. Jeff, eu adorei. Tem esse aconchego, assim, de família, mas é um prato, achei sofisticado, assim, sabe? Gostei muito. Obrigado. Gustavo, pra mim é feijoada, sim, vegana. Eu já fui vegetariano e achei uma delícia. Achei com gosto de feijoada. Parabéns. Ótimo, adorei. Obrigado. Isso me trouxe um pouco de alívio e conforto. Thaísa, eu tava um pouco receoso porque, por gosto pessoal, não é um tipo de prato que eu pediria, sabe? Assim, e quando eu comi, eu falei, nossa, que delícia. Então, provavelmente, a partir de agora, eu vou pedir, mas vai ter que ser o seu. Vai. Parabéns. Ele é bom, André, avaliar. Gostou? Bom, bom. Gente, bom. Temos um novo jurado no MasterChef. Muito bom, André, avaliar. Vamos trazer esse cara, vem cá. Vamos trazer, vai. Eu, pra mim, os melhores são os três daqui. É, se eu perder esse avental, não vou me perdoar pela falta de sal. Bom, cozinheiros, cozinheiras, primeiramente, parabéns pelo trabalho de vocês. Com erros e acertos, a gente chegou numa conclusão aqui. Tiveram 2-1. Seu prato estava bem saboroso, mas eu não gostei do maracujá. E eles gostaram. Então, isso é pra você. Dá uma provocação. Vai ter que provar pra mim. Ok? Ok. O PC foi, puf, deu uma queda de energia, que a adrenalina foi tão forte assim, vum, de vez que o organismo aí, menino, tá calma. Bom, e a gente vai dar mais um avental aqui pra uma pessoa que quase não entregou. Vamos, Thaísa! Oh! Quero ver, hein, pô! Vamos! Quero ver! Vamos. Parabéns, guria, parabéns. Eu ganhei o meu avental e eu tô radiante, dá vontade de gritar, dá vontade de dançar, dá vontade de correr pela cozinha. Que incrível! Entrar na cozinha MasterChef, eu acho que é uma sensação para poucos e que honra ter essa possibilidade de estar aqui, assim. E aí, pessoal? Nesse embate, vocês vão utilizar uma carne de um animal que geralmente a gente aproveita do rabo ao focinho. Alguma ideia? Porco. Carne de porco.
Já tem uns 7 anos que eu parei de consumir carne. Então eu penso bem nesse porquinho e falo, você vai ter que me ajudar aqui, porquinho. Eu te respeito, você me respeita e vamos junto. A gente tem um convidado hoje que é um cara muito familiar. Me ajudem a receber, por favor, Matheus Costa. E aí, pessoal? Putz, agora é comigo mesmo, porque ele também é carioca, né? Então pra mim é uma honra ter ele ali na prova. Posso contar uma curiosidade? Pode. Essa nem o Fogaça sabia. O Rio de Janeiro foi o responsável por criar um prato muito famoso no Brasil, sabe qual é? Arroz piemontese. Arroz piemontese. Piemontese, isso aí. É porque eu falei errado, né? É proposital já. Arroz piemontese. Sabia que foi criado no Rio de Janeiro isso? Não. Posso estar falando uma fake news aqui? Não, pode ser. Eu não sei. Eu sempre achei que fosse italiano, né? O piemontese. É, então, eu pensava também. Do Piemonte. Mas é carioca. Pode botar no Google aí. Quem estiver em casa, bota no Google aí que é do Rio de Janeiro. É. Brasileiro inventa tudo. Já via Matheus em alguns vídeos, acho ele divertidíssimo, mas fiquei preocupada. Bom, uma hora de cozinha, boa sorte pra vocês. 3, 2, 1, começou! Vamos! Começou minha prova, o tempo é curto, vou utilizar aqui a panela de pressão pra me ajudar. E eu tenho certeza que vai ficar muito gostoso e o avental vai pro Rio de Janeiro. Ai, gente, eu passaria muito bem se eu tivesse que provar a comida nessa prova. Porque uma carninha um de porco você. É bom, né? É bom, né? Muito. Eu adoro. Nossa, é muito bom. Matheus, o que tem todo dia na sua casa? Todo dia na minha casa, arroz e feijão. A mistura varia. É, arroz piemontese, eu como muito arroz piemontese, quase todo dia também. E é um prato pouco gorduroso. Mas como é que é, afinal de contas, o arroz piemontese? É um arroz branco, normal, aí bota creme de leite e queijo. Mistura. Ah, só isso? É tipo um arroz cremoso. E quem cozinha na sua casa? Meu pai e minha mãe. Você nada? Eu nada. Que nem aqui, só vim comer. Cortei meu dedo. Fico completamente desesperado, mas eu acho que é um clássico do Masterchef cortar o dedo. Cortou o dedo? Cortei o dedo. Toma! Bah. Tudo Oi, bem, chefe, Thaís? Tudo bem, jóia. E você? Esse aqui, porque tá esse aqui cortei, né? Cortou mas também. Já me virei, não precisei de ajuda. Uhum. Tô preparando um filé mignon suíno com uma redução de vinho, tá. Com uma farofinha de maçã, tudo bem pensado no meu estado. E também vou fazer uma polenta no fio, muito conhecida em Santa Catarina, que é uma polenta capaz de ser cortada com fio de algodão. Quase 20 minutos, cozinha direito, senão você vai voltar pra não, casa. Não, não vou. Tá ouvindo? Não vou, chefe. Não então vou. Então vamos ver. Você vai ver, cozinha vai direito. Me pegar o troféu de final. A minha sensação quando Fogaça vai embora da minha bancada é de muito alívio, graças ao bom Deus. E aí, o que teremos, Karine? Então, a gente vai ter um lombo com abacaxi, que era um prato que meu pai fazia lá em casa, mas com esses ingredientes assim, bem pimentão. Bahia, pimentão. Isso aqui? Não, isso vai no cuscuz. Cuscuz é o acompanhamento. Cuscuz com castanha de caju e salsinha. Você acha que esse é um prato bom pra trazer no Masterchef? Ah, eu acho. Hã? Eu acho. Bom, tá linda essa carne de porco, então faça jus a ela, ok? Sim, senhor. Sim, chefe. Boa sorte. Obrigada. Tô ansioso pra comer. Pô, tô com fome. Vim do Rio de Janeiro, cheio de fome. Olá! Olá! Explica pra gente o que você tá fazendo, o que você vai fazer. Tô fazendo um pouco de bagunça, na verdade, que eu tô me adaptando na cozinha. Já viu pior, já viu pior. Eu vou fazer, chefe, um ragu de porco com uma massa. Que massa? Eu vou fazer um espaguete normal, massa fresca. Então, um ragu de porco é uma massa fresca. Isso, uma massa Boa fresca. Ideia. Gostou, chefe? Eu gostei da ideia. É um privilégio cozinhar pro senhor. Eu vim aqui por sua causa. Sério? É verdade. Você fala isso pra todo mundo, Não, hein? Jamais. Eu posso encostar pra ver se é de verdade? Como que pode? Pode me dar um beijo. Ai, posso? Um batom vermelho? Pode. Obrigado. Eu vou dar um beijo às mulheres do outro. Eu olho pra frente, vejo o Matheus e Jacquin, fico completamente desesperado. Eu confesso que meu coração acelera de cara. Ele tá dando sangue nessa cozinha, hein? Tá, literalmente. Tá tudo tá. De mim, tudo de mim. Tá dando Olha tudo de si. Olha a mise en place, chama mise en place isso aí, ó. Cheiro bom. É isso, parabéns, pra organizar. Esse aqui é o mais cheiroso. Eu aposto que você quiser, você vai fazer um risoto. Eu vou fazer um risoto de espinafre que remete muito à minha infância, quando mas, eu aprendi. Vai servir de cru? Não, vou fazer ele frito. Vai ser em cubinhos fritinhos na frigideira. Não é bom abrir já, esquentar um pouquinho ela. Com certeza. Eu estou preocupado pelo tempo, hein? Pode deixar. Nunca comi espinafre, acredita? Não? Nunca comi espinafre, vai ser a primeira vez. Agora. É pra comer mesmo? Lógico.
Mas é cru que come mesmo? Não, tem que dar uma refogadinha. Fica ensalada esse espinafre. Pode engolir, Jaca? Vamos morrer não? Tá cru, hein? Tá cru, hein, Jaca? Não vou passar mal não, pelo amor de Deus. Vai, um gole. Olha o que a gente passa aqui no MasterChef, tá vendo, gente? Nunca, primeira vez provando espinafre. Gostei. Gostou? Mas é bom instalar azedurei. Não, gostei mesmo. Brincadeira, gostei mesmo. Nunca tinha comido. Obrigado, gente. Parabéns, João. Obrigado. Cozinheiros, sim, chefe. Estão atentos ao relógio? Sim, chefe. Então vamos. É, o preparo que mais me preocupa é a massa, na verdade. Acertar esse ponto da massa em uma hora, sem ter muito tempo para ela descansar. A gente precisa, pelo menos, aí às vezes, de meia hora. Estou preocupada com essa massa. Fecho a panela de pressão, olho para o relógio e eu não posso passar de 2 minutos e meio, porque é o tempo-chave para o meu risoto estar no ponto certo. Abro a panela, pego a colher para experimentar e tá perfeito. Ufa, me dá uma sensação de alívio na hora. 45 minutos de prova, olho para o relógio e penso, agora eu vou para a finalização. Gosto de ter esta vantagem de tempo. Faltam 10 minutos para o final. Vocês ouviram? 10 minutos. Sim. Posso levar, Ana? Não, fica aí. 10 minutos aí. Cuidado para não esfriar demais. 10 minutos de tempo ainda restantes. E me bate uma certa aflição, porque o meu prato pode chegar aos jurados de uma forma que eu não gostaria de entregar. Minha primeira reação é pegar o meu prato, colocar em cima da minha panela para manter esse prato aquecido até o tempo cessar. O porco, ele me parece estar cozido, mas não ao ponto de se transformar aí num ragu. Então eu tenho que improvisar uma solução. Meu ragu tá pronto, meu ragu? Vai ter que ser triturar o porco para poder parecer um ragu ali minimamente, né? Carioca é assim, né? Não tem tempo ruim. Então eu tô apelando para tentar desfiar ele de alguma forma. Você que não prestou atenção. Agora vai virar um patê. Teremos um patê de porco. Agora 6 minutos, gente, 6 minutos. Caroline, 6 minutos. Vai, vou entregar. Essa massa tá no ponto, meu amor? Não me serve uma massa crua aqui que você não vai entrar. Tô só avisando. 2 minutos pro final. 2 minutos. 2. Reta final da prova e eu preciso finalizar o prato da maneira que eu imaginei. Começo a ir bem detalhe por detalhe, botando folhinha por folhinha, pra finalizar do jeito que eu acho que eu vou conseguir essa vaga no programa. Eu não me considero uma fera na apresentação. E aí eu acabo indo sempre para um lugar de comida de casa. Então eu gosto de fazer uma apresentação que desperte essa vontade de comer, esses sentidos, e talvez não só como uma obra de arte. Bom, gente, tá acabando, hein? Você tá até agora com essa pinça aí? 10 segundos. Acabei. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Para tudo. Zero. Não é para cima. Caroline, por favor. Agora não dá mais a risada, agora é sério. Essa hora agora eu acho que eu vou ter que dar uma segurada no meu sorriso. Eu tô ali pra ouvir. E um buru-buru? Não deu muito certo, né, chefe? Pode ser. Toma a massa fresca que você fez. Quantos ovos na massa? Um ovo e tentei 100 gramas de farinha. Só? É. Muito pão duro, né? Era pequenininha, era pra uma pessoa só. Eu tentei fazer o menos possível, mas não... Eu acho que a minha massa tá parecendo uma minhoca. Eu tô um pouco nervosa com isso. Tem que ficar sério. Eu corto as massas, eu pego faca, pá, pá, pá. Mas se eu corto, eles vão brigar. Interessante. Ó. Bom. Tá bem. Vamos lá. Bonito, hein? Obrigado. Risotinho. Ai, venha, papai. Como você vai experimentar? Tá bonito, tô até com pena de desfazer aqui. E
daí, ficou como você queria? Ficou. Consegui trazer e unir tudo que eu queria do meu estado. O que é isso aqui? São maçãs. Eu ia fazer um purê. De maçã. Eu ia fazer um purê de maçã, mas aí eu já tinha a polenta. Porque Santa Catarina tem muito disso. Tem a polenta dos imigrantes italianos, o porco, porque a gente é um grande produtor e exportador de porco, e a maçã eu trouxe da Serra de Santa Catarina, que a gente produz muito. Exato. Eu entendo. É, isso. Estamos em casa. Então, eu fiz satisfeita com o seu prato? Eu tô satisfeita. Eu tenho uma curiosidade, que eu sou vegetariana e não como carne há uns bons anos, então... Perigo fazer lombo, hein? Perigo. É seco. Vamos, pessoal, vamos embora. Vai, Jacan, vai de comer. Se o meu porco não agradar os chefes, eu vou ter que entrar num ônibus e voltar para minha casa 40 horas. Então eu tenho que estar com esse avental. Karine, teu prato, quando a gente vê, dá muita vontade de comer. Né? Ele tá colorido, tá bonito, a carne tá bem dourada. Me lembrou muito um pouco um frango xadrez com porco. Só que ou mais rápido, né? Saltear mais rápido o lombo, não cozinhar tanto nesse molho. Ou usar outra carne, porque ele ficou um pouco ressecado. Queria falar que eu adorei todos. Todos os pratos tinham alguma coisa que eu nunca comi na vida. Então, pra mim, foi uma experiência muito legal. Thaís, o prato... Eu, se eu fosse num restaurante chique, eu acho que esse seria o prato de um restaurante chique, assim. É você que tá preocupado pelo ragu, mas deveria ter mais preocupado pela massa. Porque a massa, ela é dura. Ela não é bem agradável de comer. O ragu é um pouquinho gorduroso, mas é gostoso. É bom. João, que é a prova do porco, tinha que vir com um pedaço bonito de uma barriga glaciada em cima do risoto. Ficou a desejar. Me dá um vazio aqui no peito que eu falo, meu Deus, o prato talvez não esteja tão bom quanto eu imaginava. Fico nessa angústia. Pra mim. Estamos procurando quem está mais pronto para essa cozinha. Eu tô com dois aventais e, pra nós, nessa prova, duas pessoas se destacaram. Meu Deus, essa é minha chance. Eu tenho certeza que chegou a hora. Vai ser agora. Karine, bem-vinda. Thaís, bem-vinda. Esse recado vai especialmente para os meus adversários. Vocês se cuidem que eu vou sair daqui. O meu objetivo é sair daqui, inclusive, com esse troféu, e eu vou levar ele para casa.